Paulo, desde o seu aparecimento até aos dias de hoje. Sou filho do vento, nasci selvagem, no início do mundo, antes de todos os séculos.
sua vendão. Sete tronhas e um lençol, três camisas, um enxoval e a freguesa de Ovó. Ao mentor deste espetáculo e a todos os participantes nele. Eu sou Carlos Gomes. Correu dentro da expectativa daquilo que eu pretendia, com pessoas com pouca experiência de fazer espetáculos, mas pela primeira vez acho que temos uma nota muito positiva. Ao David, o nosso muito obrigado e votos de muito sucesso e muita felicidade. Acho que um espetáculo feito por principiantes não podia ter corrido melhor. O grande espírito de colaboração de todas as pessoas que intervieram, que no final não havia profissionais em tudo isto, não é? E realmente foi uma coisa, de facto, fora do comum.